Gente, enquanto eu estava limpando, olha quem chegou para me ajudar a fazer a limpeza do quintal. Eva capinando. E se vocês observarem o tamanho dessa enxada, pequenininha assim, mas a enxadinha ela trabalha, viu? A ferramentazinha ela é pequena, mas é uma ferramentazinha boa. E também chegou mais um visitante, o Galo Garnizé, para observar aí também a nossa faxina, essa limpeza que nós estamos dando aqui no nosso quintal. Tá macio? Enquanto demos uma pausa para o café, quero mostrar para vocês como é que está ficando aí a limpeza do terreno. Uma pausa para o café. Aí, já mudou já o aspecto, né? Já está com outro aspecto o ambiente. Esse pé aqui, gente, parece mato, né? Mas esse aqui é um capim santo, conhecido como capim limão também, que estou cultivando ele para não perder a muda. Por enquanto eu vou deixar ele aqui mesmo.